Estamos de novo aí. Eu não morri, eu não sumi, não fui abduzido, eu existo ainda, só que tá difícil. Não... Aliás, eu até vou fazer assim, porque se eu mexer na câmera vai ser um saco para arrumar isso aí. Hoje nós vamos. Não vamos montar avião. Aliás, faz uns. O quê? Uns 3 meses que eu não monto avião, desde a última live que eu tava montando aí, eu não mexi mais nele. E os meus colegas de jogo de tabuleiro foram passar umas férias. Voltaram aí toda sexta-feira, não dá tempo, não pode. E a gente conseguiu jogar semana passada, acho que foi a primeira vez desde a última live aí de jogo, meu. Deve fazer uns 2 meses, eu nem lembro. Só que aí eu não quis colocar na live porque eu tive que aprender não, né? Faz uns 4 anos que eu vou jogar esse jogo. Full Chain Magnate FCM. E eu lembrava das regras. Aí os primeiros 20 minutos foram basicamente eu lendo o manual e corrigindo coisa. Eu pensei que fosse um saco para quem estivesse assistindo, imagina, né? Aí a gente não gravou, só que depois, na hora que o jogo começou a andar, foi muito engraçado. E hoje a gente infelizmente perdeu uma pessoa. A Bárbara não tá aqui. Sou o Ramiro. Oi. E vamos ver se vai ser tão engraçado com dois também, porque dois, o problema é que é um bater no outro, né? Um ataca, o outro defende, o outro ataca. Não, não tem muito o que fazer. Agora com os três foi muito engraçado. Então é isso, o jogo Full Chain Magnate é tipo banco imobiliário de adulto, vai. Você tem que fazer uma cadeia de fast food e vender vários produtos para ver quem que consegue falir o outro. Falir o outro assim, né? Ganhar mais dinheiro. Na verdade, você falha o banco, né? Aliás, eu tenho que distribuir o dinheiro, que eu esqueci que era dinheiro. Você tem 50 para cada jogador, são 100. Você tem uma grana monstra que fica no banco, né? Fica aqui no meio. E aí, toda vez que você consegue vender alguma coisa, você vai ganhando esse dinheiro. O objetivo é acabar com o dinheiro do banco. Quando acaba o dinheiro do banco, você ganha. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Eu fiz tudo antes de começar e esqueci isso, né? Gênia. Como é que não tem no setup a quantidade de dinheiro? É 50 por jogador, eu só quero ter certeza. Exatamente, 50 por jogador. Então vamos lá. Uma, duas, são 100, né? Três, quatro. Aí vamos lá. Mais uma, duas, três, quatro. Pus 30 por jogador. Vamos colocar mais de um, porque no começo eu não ganho dinheiro nenhum, vocês vão ver. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então faltam 10 ainda. Eu vou colocar. Coloquei 40 por jogador, faltam 20 ainda. Pega a nota de 10, porque no começo ninguém ganha 50. Quanto é que é no início por jogador? Pronto, são 50 por jogador. Conta aí, vê só se tá certo, por favor, para não fazer nada errado. Porque esse jogo ele pode durar de 40 minutos a 6 horas, né? Dependendo 50, da. então deixa aqui, então. Até já, mas já São caiu. 100 ao todo. Não, pode. Põe por 1, 2, 3, 60. Não, mas assim, só aqui estão. Aqui já estão 30. Ah, estes são teus, espera aí. Aqui. Tem 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, é isso. Tem que estar certo. A não ser que eu tenha, tipo, puxado um dinheiro a mais, numa nota a mais, aí é capaz de ter uma a mais, mas a ideia, pelo menos, estava certa. Eu vou deixar esse bolo de dinheiro aqui, não porque eu vou enfiar no meu bolso para roubar, mas porque depois, quando o banco falha a primeira vez, acaba o dinheiro a primeira vez do banco, você tem que restituir as notas baseado numa carta secreta que cada jogador vai colocar. Foi aqui. Ah, pra não ficar no seu espaço de A jogo gente tem aí. medo de É o jogo. do banco, é lógico. Ah, tu Você comprou. começa com zero, Exato, começou esqueceu? com zero, certo. Ai, ai, ai. Já cria 50 Olha só, pontos. depois me zoa, né? Fala que eu que tô passando a mão no dinheiro. Beleza. É. Então, aí você joga uma dessas cartas aqui, ó, de mais 100, mais 200, mais 300. E isso vai prolongar o jogo, né? Imagina, se os dois jogarem 300, vai ter 600 dinheiros a mais depois no banco, né? Então o jogo demora pra cacete. Aí, lógico, você ajusta a sua estratégia em relação a isso, né?
Faz um tempão que eu jogo esse jogo. Jogamos sexta-feira passada. E se eu errar alguma regra, vocês avisem aí, por favor. Então comentem depois, que sempre... Sempre isso que acontece. Bom, primeiro passo, a gente vai ter que colocar o nosso restaurante. Uhum. Então vamos ver quem que vai jogar primeiro. Cadê o meu... Cadê o seu? O Ternobyl? Tá aqui? Tá, sim, sim. Vai. Foi justo, eu joguei as duas, a minha caiu pra frente. Então o Ramiro começa a colocar o restaurante dele. É uma boa tática. É, boa tarde. Fechei o olho e taquei o negócio pra frente. Deixa eu só ver se eu não tô esquecendo nada. Exato. Place the first restaurants, exato. E depois setting goals, é nessa ordem. Aí cada um tem um cardápio, já pegou seu cardápio? Já? Já. O player age do jogo é isso aqui, ó. É ótimo. Deixa eu só fazer um comentário aqui em off rapidinho. Mute. Tranquilo, eu vou ficar de olho no chat aqui. Tá ótimo. Bom, é isso aí. Então, só para explicar para quem tá olhando aí, o Ramiro colocou um restaurante aqui com a porta, não sei se dá para ver na câmera, ele tem uma porta aqui, ó. E a ideia é que ele atenda essas casas, então eu vou colocar meu restaurante de preferência no começo, longe do dele, que é para eu atender casas com as ruas. O problema é que tá uma merda isso. Aí eu fico falando com vocês aqui, o Ramiro já fica pensando, eu vou tomar uma lavada que nem no Caledônia, né? Pensando mil coisas ao mesmo tempo e não no jogo. Deixa eu ver, ele já tomou essa casa aqui. Esse lado aqui do tabuleiro inteiro tá tudo ferrado, que tem só duas casas e não tem rua. Então, por exemplo, se eu puser aqui, eu só consigo atender essas duas casas, e elas estão bem longe. Então, poderia colocar aqui, eu tô a 0101 desses. Ele tá a 2 desse, e daquele lá é meu, claro. Se eu colocar aqui, olha isso, que porcaria, meu. Eu só acesso essa casa e essa. Essa aqui tá mais perto dele e tá mais longe. Então deixa eu pensar. Não, pelo menos essa casa tá louca. Nessa casa eu chego por aqui, né? Então eu consigo colocar aqui. Se eu colocar aqui, eu tô a 0 dessa e uma dessa, né? Não, pelo sítio. E tô a uma dessa aqui também. Quer dizer, a gente disputa a casa 16, a 7 é 18. Na 7 é essa, 18 é essa, estão meio que igual. Então a 7 vai acabar sendo minha, 18 vai ser do Ramiro. Não, a 4 é dele. Depois que a 7 tá... Ah, não. Ninguém chega. Ninguém chega. Aqui tem um. Não é um cruzamento, é um viaduto. Então ninguém chega na 7. Eu tenho que ir por aqui. Você chega. É, verdade. Você vai por aqui, mas você tá. 1, 2, 3, 4. Bom, vai comprar de você de qualquer jeito. O Ramiro pegou o melhor lugar na cidade. É randômico, eu joguei as coisas e virei do jeito que tava. Então ele pega essa aqui com 0, com 1, com 2. Não, essa aqui ele não pega. Ótimo. Essa é minha, só essa aqui tá garantida pra mim. Essa não chegou. Bom, vai ser isso, paciência. Senão eu fico enrolando, eu vou ficar até amanhã pensando em colocar o primeiro restaurante. Esse é só meu, esse aqui é só meu. Só que eu não ponho jardim, né? Então eu tenho essa, jardim dobro o valor. Eu tenho essa pra mim em 1. Eu não posso fazer isso. Deixa eu saber. Meio. Acho que... Não posso pôr no meio. Acho que tens de ficar encostado sempre uma rua. Como é que não está a rua? Estou sim, pô, olha ali. Estou sim, a minha porta está na rua. Mas acho que tens que pôr. Sim, mas é igual. Qual é a diferença? Não, eu posso pôr assim sim. Opa, posso pôr assim. Táticas avançadas, hein? Mas qual é a diferença? É, o que interessa é a porta, né? Não, não. Droga, idiota. O que interessa é a porta. A porta tá a 1 também do... Continua a mesma distância. Então, paciência. Aqui eu não bloqueio, porque se eu colocar ali, eu bloqueio o jardim. Vamos começar, vai.
Eu sou o primeiro. Vou colocar as cartas de reserva. Põe lá, por favor, me dá as outras duas. Obrigado, sem olhar. Então, eu não vou mostrar na câmera porque senão eu vou conseguir ver aqui no vídeo, claro. Né? Então vamos lá, Ramiro. Eu vou começar. Então, eu tenho uma ação no começo com essa carta aqui, que é contratar uma pessoa. Então, deixa eu ver. First to hire three people, first to give food. Peguei a mocinha que recruta pessoas. Então, na próxima ação, eu tenho duas, pode ir. Ramiro fez isso também, então é isso aí. Beleza. Tem umas coisas chamadas milestones aqui, né? Que quando você atinge, você ganha uns bônus. E o jogo, ele tem 7 fases por ronda, mas no começo, como você não vai fazer, você vai rapidinho, né? Então, vamos escolher os nossos funcionários, eu vou escolher os dois, porque eu não tenho outro, então eu vou montar aqui minha estrutura. O CEO tem 3 lugares para colocar a pessoa abaixo dele. Então, determinação da ordem de jogador, os dois têm o mesmo espaço vazio, que são 2, eu estou em primeiro, eu vou decidir ser o primeiro ainda. Então, eu vou pegar um desse aqui, treinei um menininho da cozinha, e vou... Não tem por que fazer isso. E vou pegar uma trabalhadora de mesa. Beleza. Vai lá, amigo. Eu vou buscar um kitchen trainee e um marketing trainee. Tá bom, o Ramiro ele está indo nitidamente para a estratégia de fazer o primeiro billboard e ter marketing infinito. Eu não gosto disso porque você fica preso. Tudo que você coloca no tabuleiro, acabou. O problema é que ele acaba saturando o tabuleiro com marketing e acaba com as campanhas que a gente tem, que são só 3, menos essas daqui. Então, beleza. Então, pega todo mundo, junta aqui. Isso aqui é o meu pool de ações, né? São as pessoas que eu tenho. Eu consigo fazer várias coisas. Você pegou o kit de trainee, né? Uhum. Seria obrigado a me mostrar ou me falar se tem. O jogo é aberto nesse sentido. Ele só precisa me mostrar o que ele vai fazer, né? Então, é isso aí. 3, eu continuo na primeira. Eu vou... Qual que era a ordem mesmo? Recruit, né? Então eu vou contratar 2. Deixa eu ver o que eu vou fazer. 1, 2... Contratei um carinha que me dá mais 2 espaços, então eu consigo colocar 4 abaixo na próxima coisa, na próxima rodada. Então vou treinar, não tenho ninguém para treinar, vou começar campanhas de marketing, aqui, não tenho nenhuma para começar, vou pegar comida, me dá um hambúrguer, por favor. Hambúrguer. Pronto, eu produzi um hambúrguer, tá aqui, eu sou o primeiro a fazer um hambúrguer. Eu ganho essa milestone, que não vai me servir de muita coisa. Eu pego um burger cook, que está aqui. E ele vai para o meu pool de funcionários, né? Eu preciso pagar um salário para ele. Custa 5 dinheiros esse cara aqui. Depois disso, eu já contratei os 2, já fiz isso, eu não tenho mais nada. É você, Ramiro. Ok, então eu vou... Eu podia ter ido depois dele para ver qual campanha de marketing ele ia fazer e pegar a comida para produzir de acordo, né? Eu fui idiota, não pensei nisso. Por isso você consegue mais... você tem vantagem em escolher a ordem. Um management trainee. Não. Hire 2, você tem mais 1. Isso foi uma idiotice da minha parte. Eu podia ter esperado ele jogar pra ver o que ele ia fazer a campanha de marketing, porque na próxima eu vendia.
Não tem problema, eu consigo produzir na próxima, dependendo do que ele fizer. O problema é que, como ele vai fazer o marketing muito provavelmente numa casa que ele domina, eu não vou ter chance, né? Então não tem por que eu perder tempo. Produzir uma pizza. Ótimo. Então, primeira pizza produzida é tua. Obrigado. Você ganha um pizza cook. Pizza cook. E esses dois aqui estão encerrados, né? Preciso de... Eu vou buscar mais alguém, não é? Sim. Quem é que eu vou buscar? Quem quiseres. Só que você não pode contratar qualquer um, você tem que treinar algumas pessoas. Tem pessoas que você... Todos os que estão na primeira coluna ali, à esquerda, que não dá pra... Até dá pra ver, né? Mas que não dá pra ler o que tá escrito, tá longe pra caramba. Você consegue contratar e depois vários você só consegue treinar, então... Um trainer. E, ok. Fiz uma produção disto. Isso, agora a gente passa para o próximo. Você não tem mais nada para fazer. Marketing campaigns. Sim, você faz o seu marketing. Você vai fazer qual? Um billboard. Ele ganhou o primeiro billboard colocado. Marketing dele é para sempre. Um inferno isso. Pronto, ele pegou duas casas. Lembra que isso aqui fica sem jardim e aquela... Não. Aquela pode ter. Aquela dá. Não há outra maneira de eu... Tá, você vai... Não há outra oferecer o quê? Deixa eu fazer assim, vou chamar. Eu vou oferecer pizzas. Pra sempre agora. Então, coloca do lado infinito. Põe o teu carinha pra trabalhar, que agora não sai mais, você perdeu o teu cara. Número 13. Estão fechados? 13. Okay. Pronto, esse cara vai trabalhar pra sempre, ele não sai mais daí, ele perdeu o marketeiro dele. Não, era ao contrário, a ordem da produção, depois, mas é igual. Não tem diferença. Sim. É isso. Agora a gente tem que... Ninguém quer comer nada ainda, então tem que jogar comida fora, né? Se bem que o cleanup é depois, vamos fazer o payday. Eu tenho um aqui, eu ganho 3 dinheiros. 1, 2, 3. Mas como eu tenho Force Waitress Plate, eu ganho 5. O Ramiro não jogou garçonete, então a minha garçonete dá quase o dobro. Eu já tenho 5 dinheiros. Quer dizer, eu consigo pagar o salário do meu Burger Cook. Só que eu preciso de mais duas rodadas. Eu preciso fazer uma rodada agora para... De três, aliás. Uma rodada para contratar o marqueteiro, para jogar o marqueteiro e para produzir hambúrguer. E vamos ver. E o Ramiro não tem mais... First, sorry, 3 people in one turn. 1, 2. Para só dois, deixa eu ver. Tá. Cadê o que eu peguei aqui agora? Waitress. Ótimo. First Waitress Plate. Então é isso, eu ganhei o dinheiro, agora a gente faz o seu marketing, bota lá a pizza. Pega lá, pega lá, pega lá. Pega lá. Senão isso aqui é pizza pra sempre. Pronto, esse cara quer uma pizza na... É, tá bom, mas você tem uma também que você jogou fora, legal. Então eu também joguei fora, pra entrar lá, por favor. Aí nós jogamos duas comidas fora. E cada um ganha uma geladeira, ótimo. Esse erro você não comete de novo, né? E o pizza cook vai fora também. Porque você não tem dinheiro, exato. Ele tem que mandar embora o pizza cook dele. Eu posso escolher gastar o meu dinheiro ou usar esse cara. Eu não preciso desse cara, porque é impossível eu conseguir precisar de 3 hambúrgueres. Então eu não vou pagar essa dinheiro porque ele vai fora também. Então beleza, é isso aí. Cleanup já foi, né? Então guarda tudo. Eu esqueci. Eu comi bola. 1, 2, 3, 4. Pronto. Pronto? Uhum. Então, boa. Esta vez. Não sei que és... Posso baixar? Sim. Não. Você já escolheu o teu pessoal? Não.
Então escolha. Não, tem que escolher na mão, porque se você baixa errado, você fica sem ninguém, lembra? É. Você não pode montar assim na frente. É. Você tem que escolher, aí você baixa. Porque se você escolher e não tiver espaço, você é obrigado a recolher todo mundo, ninguém trabalha. Pois, é, você também não tem, então vou manter a turn order. Eu vou contratar duas pessoas. Não, eu tenho um espaço. Ah, você tem um espaço? Então me desculpe. Eu não vi, eu achei que fosse um funcionário. Você quer trocar alguma coisa ou não? Uhum. Você quer ir primeiro? Eu vou primeiro. Ai, meu Deus, eu já cantei a bola do que eu ia fazer. Beleza. Vai lá. Tu és o primeiro. Okay. Então, tenho duas pessoas para cortar. Tenho meu trainer. Que é o meu kitchen trainee e quero management trainee. Ótimo. Então agora você treina ninguém, porque você não tem nenhum treinador jogado, você tem que fazer campanha de marketing, não tem também, produza comida e bebidas. Vou produzir uma pizza. Pizza, óbvio, né? Claro. Foi na tua geladeira. Pra não, porque só pode ter 10, né? É. E é isso, né? O resto não tem nada. Então, beleza, eu vou contratar os dois. Deixa eu só ver uma coisa. O que eu vou fazer com esse cara aqui? Eu vou contratar esse Zé por quê? Por que eu vou contratar um treinador? Desculpa, deixa aqui uma first piece of mark. Verdade. Nem sei o que é que está. Você ganha 5 a mais para pela pizza. Para pizza. Eu não, vou pegar o marketing trainee. Então eu contratei duas pessoas, a recruiting girl e o marketing trainee. Vem para cá, então contratei os dois. Vou produzir uma pizza. Muito obrigado. Já foi, tá bom. Então é isso. É isso aí. Agora a gente tem que ver quem vai comer. A casa 16 e a casa 4 vão sair para comer. Primeiro que sai é a casa 4. Eu fiz todas as minhas ações, contratei dois, né? Uhum. Então, beleza, a casa 4 vai sair pra comer. Ela quer uma pizza e ela tem um restaurante no zero. Então, você vai ganhar aí 5 mais 5, né? Não, 10 mais 5. 10 mais 5? Isso. Preço base 10, mais os 5 do bônus. Essa pizza custa 15. O Ramiro ganhou 15, pega aí. 10. 15. Certo. Então, essa aqui já foi. Casa 16 agora. Casa 16. Não, pera, este é que já foi. Não, deixa estar aqui neste. Ou não? Não, depois você faz, pra gente não se perder. Pode deixar aí. Esta foi aquela comeu. Sim, deixa aqui as duas. Né? Depois você põe. Aí beleza, agora o Zero 16 é um pouco mais complicado. Ele tem a mesma distância dois restaurantes. Então esse critério de empate não tem mais. Então beleza. O resultado de preço mais distância. Então, distância é zero, então fica só o preço. O meu preço é 10. E o seu preço é? 15. Ou este é no mais 5. Por acaso, não sei. Não tenho aqui... É depois. O bônus é depois. O seu preço também é 10. Também é 10, sim. Então, beleza. Tem as duas waitresses. Quem tem mais waitresses? É você. Então, quem ganha? Pronto, roubei a pizza do Ramiro. Então essa pizza foi pro saco e eu ganho 10, correto? Uhum. Então é isso aí. Então, foi isso. Mas tu tinhas pizza? É, tinha, claro. É, beleza, agora eu tenho minhas duas waitresses, então eu ganho mais 10 pelas waitresses. Eu sou o primeiro a ganhar 20, first have 20, Macy Bank Reserve Cards, que é uma idiotice, mas tudo bem. Fecha o olho aí, Ramiro. Filho da puta, vai ficar até amanhã aqui. Tá bom, essa é uma milestone ridícula.
first to, você pode virar first 500, first to pay. Ótimo. Então é isso aí. E agora o cleanup já fizemos. Coloca, por favor, aqui mais as duas demandas de coisa e todo mundo volta pra praia, do trabalho pra praia. Pronto, né? Vou começar de novo agora. Pera aí, galera, eu sou burro, tô pensando ainda. Bom, vamos. Beleza? Uhum. É, beleza não, eu preciso... Beleza, pronto. Você não tem nenhum livre? Não, você tem dois livres, então escolhe aí. Mantém? Deixa eu pensar. Não, pode ser primeiro, pode ser primeiro. Malandro, malandro. Então, beleza, eu vou contratar esse ser humano e esse ser humano. Eu contratei dois treinadores e uma recruiting girl. Né? Um, dois, três. Vou contratar um desse aqui. Perdão, não vai ser recruiting ou coisa nenhuma. Eu peguei management trainee, então são esses três. Eu fui o primeiro a contratar três numa, na mesma ronda, então eu ganho mais dois desse. Que isso foi o erro que eu cometi antes, que eu devia ter feito isso antes. Você não consegue contratar? Não. Então acabou. E é isso. Tô com gente pra caramba. Beleza. Agora eu vou produzir uma pizza, por causa da... Eu não preciso mais esperar o que ele vai fazer, porque... É pra sempre agora essa pizza aí. Beleza, pode ir, Rami. Então, eu vou buscar... primeiro é o recruit. Sim. Primeiro uma recruiting girl. E... um pricing manager. Cadê meu player aid aqui, né? Vou treinar o meu kitchen trainee. Em Pizza Cook, Initiate Marketing, Get Food and Drinks, uma pizza e é isso. Eu agora treino uma pessoa. First to train, né? Você recebe descontos, ótimo. 15€ em desconto e. É isso. Acho que é, né? Uhum. Ok. E pronto. Tá, recolhe tudo, né? Ah, não, eu tinha... Pô, idiota. Eu tinha uma waitress, eu ganhei 5€. Uhum. E pronto. Ninguém precisa jogar comida fora e é isso. Beleza, estúpido. Tava pensando em outra rodada já. Então, dinner time. Ah, é, tem o dinner time. Eu tô. Okay. Tô viajando. Não devia ter recolhido as cartas, Samira. Não, não sei qual. Então, tem uma waitress, eu preciso pegar esse dinheiro depois. Vai lá, faz o dinner time. Então, são 15 pra mim daquela casa.
Não casa, muda, né? Da casa 4, não, não mudou. E 10 para mim. E 10 para ti da casa 16. 16. Obrigado. Ou pode deixar aqui que a gente já... Já fica? Já fica. Pronto. Já peguei meus... Vou pegar os 5 agora. The waitress. Exato. Não deixa a hora de pagar. Tem 40, não tem nada para pagar. Então é isso. Tá, clean up, tá tudo. Legal. Então, próxima rodada. Se eu tirar os olhos. Se eu ficar sempre, né? Não tem... Vamos lá. Eu tô ganhando porque eu tenho a waitress, né? O preço é o mesmo e a distância é a mesma. Você vai meter um pricing manager mesmo? Desgrila. Okay. Não posso treinar, né? Tá. Espera lá, né? Desculpa. Não cheguei lá ainda. O negócio é lento aqui, viu, galera? Bom, beleza. Espaços livres, e você? Eu não tenho espaço livre. Então vai primeiro, vai. Então, eu vou recrutar... Bom, ele meteu um pricing manager, então ele ganha a batalha aqui, porque a gente tava desempatando na waitress, então ele resolveu perder um dinheiro para ganhar de mim, então o pessoal da casa 16 vai comer na casa dele, ele vai ganhar um dinheiro a mais. É, bastante, é, comida de preço baixo. Eu acho que é Como as casas estão muito, muito coladas, você só consegue abrir um outro restaurante para atender as outras casas, ou pelo menos as 7 ali com facilidade. Se bem que o Ramiro atende as 7, se ele meteu o marketing ali, ele é o único que consegue. Management trainee e uma recruiting girl, um errand boy. Fizer uma segunda campanha de marketing para bebida e vale a pena o errand boy, né? Mas ainda vamos, ainda temos tempo. Então, um management trainee, uma recruiting girl. Depois, vou treinar o meu management trainee em... Fica de olho com o dinheiro 70, por causa do milestone do 100. Lembra? Qual era? Ah, por favor, ainda estou longe. O meu management trainee... A treiná-lo? Vou treiná-lo. Para virar outro... Um Junior VP. Tá bom. E train, initiate marketing now, get food and drinks. Então, 3 pizzas. O meu pizza cook. Para o first to throw away. Place new houses. Tá. Eu estou. Está? Ótimo. Eu vou treinar 2 pessoas. Vai ser o meu kit de treininho. Vai virar um burger cook. E o meu marqueteiro vai virar um outro marqueteiro. Então é isso. E eu vou hire 2 pessoas. Beleza. Pronto, hire 2 pessoas. É isso, agora é hora de comer. Eu não tenho comida, faz você aí. Não tem comida? Ah não, mas eu vou perder a batalha do preço e produzir, não perder com isso. Peraí que eu fui first to lower prices.
Agora seus preços sempre valem menos um. Inclusive, vale menos dois agora, porque você tem menos um ali, menos um ali sempre. Então, 13. E aqui, 13 também, não é? 13? 13 daqui. 15 menos 2, sim. E aqui 13, não é? Sim. 26. Aqui tem 20. Tem 20? Então, peraí. 2, 3. Devolve 4, né? 4. 16. 20. Sim, devolve 4, fica com 6, pega os 10. Pronto, tem 6. Quanto dinheiro você tem? Ah, no total? Sim. Não tem 100. Não tem 100. Quanto que a gente tinha? Era 100 o banco inteiro, na verdade. Isso que eu tenho. Você tem no máximo 60 menos 6, 154. Beleza. Então é isso. Waitresses eu ganho 10. Quebrou o banco. 3, 4. Quebrou o banco. Tem 500 aqui, ó. Que nem eu tinha mostrado. Nosso amigo Ramiro resolveu chutar o pau da barraca. Conta você 500 aí, por favor. Até amanhã jogando aqui. Ai, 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 achei que fosse um jogo rápido que você ganha só nas garçonetes. Já tem os teus quatro? Não, é bom. Quer dizer, eles estão aqui, não peguei ainda. Ah, eu dizia os seis, né? Então, se você quiser me dar seis daí, pode me dar. Tu já seis, né? É, mas deve me dar 10 de uma vez, né? Coloca. Ah, sim, tá bom. Então, peraí. São 500. Coloca 100 em nota de 50, 200, 300 em nota de 50 pra gente trocar. Pois. 100, 200, faz 300 nota de 50, que vai demorar um pouco pra gente pegar esse dinheiro. 300, e senão vai faltar nota de 10. É bom que tava marcar o tempo de jogo assim, né? 50. Não tem 350, né? 400. Aí você precisa de 90, que eu faço 6 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, pronto. Então faltam 90 ainda. 25. Pega em 10 e 5, né? 23. Olha o que der aí. 6. 8. 10. 50. 50. Faltam 40, né? 40. Queres pôr de 10 ou 10? Põe de 10, tá bom. É, acho que chegou. Vamos começar a ganhar mais dinheiro agora. Ok, então peraí, 10. 1, 2, 3, 4. Vamos ver, o Ramiro vai me destruir agora, que eu tô falando demais e não tô prestando atenção no jogo. Depois eu conto o que aconteceu semana passada. Muito engraçado. Beleza, joga comida fora, ninguém precisa jogar comida fora, recolhe tudo e boa. Vamos lá, deixa o CEO aí. É isso. Repôs aqui, joga tua comida fora. Você vendeu dois, né? Sim. E tem três? Opa, desculpa. Ah, é verdade. Paga o salário, hein? Não pago. Ah, você tem 15 de desconto, né? Tem que pagar 10 de salário. 1, 2, 10 de salário. 2. Eu tenho 2, duas 2. Pessoas que recebem salário. Então tá. De novo, hein? Recolhe aí, vamos começar de novo. Peraí. Puseste já? Já.
Então eu vou fingir que você não pôs ainda, porque senão eu consigo... Esconder. Teoricamente a gente tem que baixar na mesma hora. Vou esconder, né? Assim. Isso, esconda. Isso, beleza. Um, dois, um, dois. Pronto. Eu não tenho nenhum livre. Eu também. Então mantém. Você quer sair da segunda composição? Não, és tu. Então vou eu primeiro. Tenho Hire 2, então vou pegar um Kitchen Trainee. E um outro Zé desse aqui. Hire 2. Eu vou train 2 também, que esse Management Trainee vai virar um Junior Vice President e esse Marketing vai virar esse aqui. Beleza. Eu tenho que produzir três hambúrgueres, por favor. E eu vou fazer ainda uma campanha de marketing. Qual que é o número da sua? 13, né? E eu vou pôr... Por quantas rodadas dá? 3, né? Tens um... Maximum duration, 3. Dá 3 hambúrgueres, por favor. Pronto, agora começa a parte legal desse jogo, caso você jogue com seus amigos. Se você jogar com pessoas sensíveis ou que não sejam seus amigos, tome cuidado. Por exemplo, com a esposa. Você pode perder o seu casamento. Ou a namorada. Você pode passar a morar sozinho com esse jogo. Fiz o meu marketing, First Burger, marketed aqui. Então é isso, você não vai fazer nada disso. Então... É isso. Agora a gente vai sair pra comer, né? Não, ainda tenho que fazer... Ah, você não jogou ainda, é verdade. Eu fui o primeiro, vai lá. Um marketing trainee, vou recrutar 4 pessoas. Um marketing trainee, um kitchen trainee, um management trainee e... Uma boa questão, será que eu vou buscar uma waitress para uma pena? Ou não vale a pena? Não vale a pena ter uma waitress. Dificilmente, não. Mais outro management trainee. E vou treinar aqui o meu Junior VP. Vou treiná-lo em Vice President. Vou produzir 3 pizzas. E... Get food and drinks, place new houses. É isso. Ah, desculpa. Qual era o número que eu esqueci de fazer? Posso só fazer aqui uma troca. Contratei uma pessoa, um médico que tínhamos, eu queria contratar um, na verdade, um errand boy. Ah, bom, achei que tivesse errado uma conta aqui, meu. Idiota. Podemos ir. Tá bom? É. Então coma. Dinner time. Dinner time. Todo mundo quer pizza, você ganha 13 por pizza, né? Então vai lá, 26. Mete bronca. Não, sim, produção aqui... Ah, claro. Não, 3 não. Agora, porque eu não joguei o meu... Só baixa um. Só baixa um, tá bem. Então 14, 28. Deixa eu tiro 30 e devolvo aqui 2 daqui. 2.
Deixa-me só fazer as minhas contas, mas acho que não tenho que ser. Então 70. É, 70 e uns trocos. Vê, não, os trocos não, tem uns 10 ali, mas acho que não chega em 100, não tem 30 aí. Não. Muito plástico, muito pequenininho. 5. Bom, você não tem que pagar salário ainda, né? 14. Deixa-me ver, mas acho que ainda não. Então todo mundo foi comer, joga tuas duas comidas fora, por favor. Não, eu tenho... Ou eu jogo, só tenho duas comidas fora. Pronto. Estou nos... Vendeu. Estou nos 10 ainda. Venderam. É... Casa sem jardim, satura em 3, não é isso? Desculpa. Casa sem jardim, satura em 3, né? Sim, os outros em 5. Os outros em 5, né? Ah, aqui não diz, desculpa. Marketing, aqui, initiate marketing campaigns. É. E... uma coisa aqui. E tem o range deles, né? Esse acho que é 3. É, esse aí, deixa eu ver aqui. O range dele é... não sei, olha aí pra mim, vou ver o que eu tava procurando. Acho que é 3, é o... é, aqui, é 3 e 5, né? É 3 e 5? Não, 3 e 5. A saturação que eu tava procurando. Ah, isso não diz aqui, tem só vendo nas instruções, não diz aí. Eu não decorei essa... O problema é isso, como eu não... eu não decorei, quer dizer, não decorei, eu não sei onde estão as coisas no... aqui, ó. Contraste. 3 no total, e se tiver jardim, 5, exatamente. Então é isso, agora o que a gente faz em seguida é... payday, eu ganho 10 por causa das minhas dito pagamento. Ai, que piada de criança, da quarta série. As minhas duas, eu tô ganhando dinheiro só jogando essas duas aqui. E eu faço o meu hambúrguer aqui. Então meu hambúrguer vem aqui. E vem no outro. Dá um outro hambúrguer aqui também, por favor. E no outro. Não, lá. Ah, não, aqui também. E sim, no outro lado, tá aqui também. E com isso eu fudi o Ramiro. E... pelo menos ele perdeu uma rodada. Pois é, esqueci que essa aqui também vai. Exato. Eu só tava em dúvida se podia cruzar outras coisas, mas não, é só a rua, então é só a rua. É cleanup, né? Então é isso. E esta aqui não chega a esta casa? Qual? Esta aqui. Pulk. Affects each house it can reach without crossing a street. E ele tem 3, certo? Ou não? Não, o que eu vejo é o espaço branco. Não é seguindo pela rua. Você tá pensando assim, né? Uhum. Não, é o espaço branco. Então, que será 1, 2, 3, 4? Não, aqui, ó. Esse espaço branco aqui, ó. Mas tu estás em qual? É o Campaign Manager, ou não? Sim, esse aqui. Olha só, pronto, vamos discutir a regra. O Campaign Manager, ele consegue sem cruzar uma rua. Porque teoricamente, então, você avançaria todo o mapa, não é assim? Porque imagina, se tiver rua que chega em qualquer lugar, você não vai cruzar uma rua, porque é um cruzamento isso aqui. Tipo, você não está cruzando a rua, você está andando nela. Você faz a curva aqui e chega. Então é o espaço branco no meio. Pelo menos eu sempre joguei assim. Se não for, se alguém souber, por favor. Mas é assim que eu interpreto. Então para mim são só as 3, que é esse espaço branco aqui no meio. Eu pensei em colocar em outros lugares, eu poderia ter colocado até aqui e aqui, né? E aqui. Só que aí eu não pegaria nenhuma outra casa, né? Pegaria essa aqui, mas ninguém chega nela, só você. Então foi isso. É, eu meio que ferrei o Ramiro agora na próxima rodada. Ele vai perder uma rodada, agora ele vai ter que mudar e fazer hambúrguer. Então, beleza, eu tenho que pagar salário, eu vou pagar 20 reais de salário. Ganho essa aqui. É, você ainda não tem 100. Esse aqui foi pro saco. Eu não pago. Então, vamos lá. Recolher o povo. Jogar comida fora não precisa. O meu carinha tá trabalhando ali por mais 2 rodadas. Ou seja, isso aqui vai perdurar por 2 rodadas ainda. Então, vamos lá. Próxima rodada. Isso aqui, isso também vai. Isso também vai. Isso vai.
3, 4, 5, 6, 7, 8. De 8 eu preciso. 3, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. 2, 3, 4, 5. Põe você e você. Aí tem você e você. Aí tem você e você e você. Pronto. 2, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Então tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá certo isso? 1, 2, 3, 4. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze eu tenho, na verdade. Menos um, menos um. Então eu tenho 9. Exato, tenho 2 abertos. Eu não tenho... Eu tenho 1 aberto, desculpa. Eu tenho tudo fechado. Então... Você jogou negada pra fazer hambúrguer, porque você não é tonto. Então você vai fazer hambúrguer, mas você não pega aquela casa ali mesmo com o seu preço mais baixo, porque a minha distância é menor. E então... Eu vou depois de você, vai. É, o Ramiro agora vai produzir hambúrguer para tentar vender nas minhas casas. Ele não vai conseguir porque o meu preço... Ele teria que jogar o Pricing Manager que ele não jogou. A minha distância ainda vence, porque ele tá a 2 casas da minha. Ele tentou ganhar isso aqui, ó, nessa. Mas as outras ele não pega. Então, vamos lá. Recruit. Eu posso recrutar 2 pessoas. Correto. Só que tem aqui. Uma ideia que eu já... Eu tô sem dinheiro, não consigo nem pagar salário, mano. Eu quero um management trainee. Vai fazer um hambúrguer. E outro management trainee. Dois, o Ramiro vai fazer um hambúrguer. Não, posso. Dois hambúrgueres. Dois management trainee. Casa 4 vai primeiro, casa 16 vai primeiro. Então ele pega as duas. Ele tem 2 pizzas, então ele atende as 2 casas. Vou treinar o meu VP num guru. Que guru faz, não? 3 training slots. May train the same person up to 3 steps. Ah, é boa. Guru é bom. Initiate marketing campaigns. Não tenho. Get food and drinks. Então, são 3 pizzas. O meu pizza cook. Demora esse jogo. E 2 hambúrgueres. 2 hambúrgueres. E... place new houses. Move place or move restaurants. Tá. Eu estou... terminado. Beleza, então eu vou hire. O Ramiro vai ficar correndo atrás de mim. Essa aqui é a merda, meu. Ele vai ficar correndo atrás de mim. Então não adianta, independente do que eu fizer. Ele vai conseguir fornecer porque ele foi pelo preço, não. Então eu vou hire um de cada. Beleza, eu vou treinar 2 vezes o meu Zezinho aqui, que ele vai virar esse daqui do rádio, lembra do rádio? Bom, essa aqui já é minha. Mas podes treinar as pessoas. Eu posso, porque eu tenho milestone para fazer isso. Ah, qual é que multiple trainers on the same person. First to pay 20. Isso. Eu gasto dinheiro de propósito. Eu vou produzir. Dá uma pizza, por favor, e 3 hambúrgueres. Uma pizza e 3 hambúrgueres. Obrigado. Bom, você ganhará ali a pizza, né? Então eu vou pegar... Esse número aqui, esse é um 10.
Pô, sério que você pegou todas, meu? Dá, por favor, Coca-Cola aí. Por duas rodadas. Dá mais uma. Tá. Tentar ferrar o Ramiro aqui. Pronto. É, já produzi, já fiz, já contratei, já treinei, só falta o dinheiro. Beleza, agora vamos fazer a comida. Vai, quem que vai comer hoje? Vamos lá ver. Então, casa número 4. 4 vai primeiro, que é um hambúrguer e uma pizza. Os dois têm. Qual a distância? Tá zero do teu e teu preço é menor, então sem dúvida, né? Ganha aí quanto? 14 e 9. 9. Portanto, dá 23. 23. Então, eu acho que já cheguei aos 100. Conta aí. 23. Olha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, certeza. Pronto, agora vai começar o rolo compressor do Ramiro. Ele vai ganhar 50% a mais em todas as vezes, então... É, agora não que você já ganhou o dinheiro, né? Você ganhou isso depois. Mas se você ganhasse agora... Pronto, agora eu vou ter que contratar uma porra no CFO, filho da puta. Enfim. Então vamos lá. Esse aqui comeu, né? Uhum. Não, mas esse... Então guarda, gasta uma pizza e um hambúrguer. Uma pizza e um hambúrguer. E a outra casa, 13, um hambúrguer, né? Uhum. Então eu ganho 15. Entra lá, por favor. Essa aqui já saiu. Eu ganho 15. E a casa 16, você ganha, né? Distância é a mesma, só que o teu preço é 1 a menos, correto? Sim. Então quanto é que dá? 23? 23? 23 mais 11,50, né? 23 mais 50%, não é? Isso. Mas esses 50% é no dinheiro total, não é? Sim, dinheiro total. Exato. 23 mais 11 dá 34. Então pera lá. Redonda para baixo? Acho que é para baixo, você viu isso? Não sei. Vou ver um. É, tá bom. Redonda para baixo, então pronto. Vou fazer assim, eu não estou a fim de olhar a regra. É, vamos lá, me ferrou, né? Então ele comeu a carninha dele e pode devolver dois, aliás. E agora o marketing vem aqui, esse daqui vem aqui, pode pôr um hambúrguer aqui, por favor. Aqui, senhor. E é isso, né? Pronto, aí eu recebo mais 10 das minhas... Ai, meus restaurantes estão bem, bem ferrados. Eu não vou fazer live, toda vez que eu faço live eu perco como se fosse mongoloide. Distraído no... Pois é, né? Vamos ver ainda. Então, tá, não é? Podemos jogar? Podemos, sim. Tenho aqui um hambúrguer que não gastei, só treino. E acho que uma pizza também. Ah, sim, também.
Não, você vai me ultrapassar se eu fizer isso, meu amigo. Vai me ultrapassar de maneira muito absurda se eu fizer isso. Esse aqui é um Junior, então vai 1, 2, 3. Não vou perder a rodada, né? Pronto. Ai, tem que pagar salário. Esqueci do salário. Minha vista, quem é que eu tenho que pagar aqui? Eu já pago, peraí. Dois. Tenho. Dois. Ainda não tenho que pagar. Dois, três. Dois, três, e aqui não tem ninguém, então tem que pagar 15 de salário. É isso, né? Uhum. Beleza. E aí, não tem nenhuma vazia, e você? Eu também não. Então vai lá. Quer dizer, vai lá não, eu que tô em primeiro, né? Não, agora sou eu. Ah, tá bom. Eu sou azul, na verdade. Vai lá. Então eu vou assim. Eu quero um management trainee, quero um kitchen trainee. E o que é que vai aqui de fora? É isso. E um errand boy. Mais um. Porquê que eu ia buscar? Ah, já sei porquê que eu ia buscar isto. É isso. Recruit, train. Tenho um guru e um trainer aqui perdido. Está aqui o trainer. E vou treinar então o meu errand boy. Todos os seus diferentes, né? Meu errand boy. Vamos dizer pelim. Vamos dizer pelim. E o meu kitchen trainee vai para burger cook. Ah, você tem o errand boy ali. Vai para burger cook. Mas sim, mas ainda não joguei, ok. E um burger cook. Este para aqui. Train. Initiate marketing campaigns, não tenho. Get food and drinks. 2 burgers e 3 pizzas. O jogo nem começou ainda, galera. Tem. Sei lá quanto dinheiro no banco ainda, porque o Ramiro resolveu colocar 300. E a minha por 100, eu falava por 200. E tenho o meu errand boy, all buyers get... Ah, mas é só do blade, não é? Só o quê? First errand boy blade. Tipo, este não está em jogo. Não, você é blade, é assim. É blade aqui? Sim. Ok. Então, quero... Aí você pega duas de cara, você pega duas Coca-Colas. Yeah. Que é obviamente o que você quer pegar, né?
E eu chego lá? Chega, 2.1, 2. É 2 no máximo, não é? Ou quanto que o Iron Boy pega? É uma boa questão. É que não diz. Ai, saca do não. Tá aqui. Peguei, vi. Acho que é 2 que ele pega. 0 mais 1 mais 2. Você chega na Coca-Cola ali. Não tá escrito na carta dele? Não. Só diz get one drink of any time. Então não tem dinheiro quase, mas... Eu tenho 30 reais, olha que coisa ridícula. Pois é, take one drink of your choice. Deixa eu ver rapidinho. Tem um lugar que está escrito. Acho que pode ir buscar a qualquer sítio. Não, Aaron Boy of your choice. Acho que podes ir buscar logo. Os outros é que têm limite. Acho que o Aaron Boy pode, como só vai buscar um. Ah, sim, você pega um, né? Ele não faz aquela rota, é verdade, já tem razão. Então, uma Coca-Cola. O seu Zeppelin, ele pega de todos, não é um negócio assim? É. Então pronto, pegou uma Coca-Cola. Então agora você vai atender aquela ali. Não, és tu. Sou eu? Sim. Então eu vou contratar um trainee. O que eu posso fazer? Eu vou treinar o meu kitchen trainee. Para ser um burger chef. First drink market. Ah, é. Só que só eu que ganho esse dinheiro, você não. Eu vou usar 2 treinadores no meu coisinho para pegar um burger chef. E o meu terceiro treinador vai virar... Pega o Zezinho aqui. Cara, tem que tô gastando uma grana. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Treinei todo mundo, contratei a pessoa, vou produzir 3 hambúrgueres. Dá 3 hambúrgueres, por favor. Obrigado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza. E vou colocar um rádio. O rádio bem no meio aqui, eu alcanço, né? Qual que é o alcance do rádio? Rádio maldito. O rádio é pra ferrar mesmo, só por esse rádio aí pra ferrar. Deixa eu ver aqui. Rádio. O rádio mete no meio e ele chega tudo lá. É, nesse de duas pessoas assim, eu só quero saber até onde que eu posso colocá-lo, entendeu? Até onde como? Quantas rondas? Uhum. 5 rondas. Não, na verdade não. Na verdade eu queria saber se eu posso chegar lá, porque... Range, tá vendo? Ah, não, not limited by range, tá bom. Eu tinha direito a 2 Coca-Colas, que tinha o meu Aaron Boy. É verdade. Me dá, por favor, 5 hambúrgueres. Pô, só. Vou pôr aqui 5 hambúrgueres. Eu vou cagar esse tabuleiro agora. Vai correr por 5 rodadas isso. Então agora vai ser a festa do hambúrguer, esse negócio. Pelo menos não é a festa da salsicha. Tapinzovic. 3, 4, 5. Beleza. Então foi isso. Já produziu os 3 hambúrgueres. Excelente todo mundo. Falta só pegar o dia. Beleza. É isso? É isso. Vamos comer? Vamos comer. Então vamos lá. Mesma coisa. A primeira casa, número 4, ali você ganha, né? É. Eu tenho para atender. Você tem para atender. Eu não. Então é só você. Você tem um hambúrguer, uma Coca-Cola, uma pizza. Que são... É um a menos em cada, né? Então base price são 27. Mais 5 da pizza. 32, né? Ah, exato, 32, então, mais... Mais 50%, mais 16, 6, tá. Então 48. 48, exatamente. Então 50, e vou devolver 2. Calma, pessoal, deixa esse rádio entrar aí. Essa casa já foi, né? Então joga fora ali tua comida, por favor. Um de cada. Por isso que eu gosto de fazer assim, que a gente sabe que já foi, né? Okay. Pode deixar aqui que vai ter que voltar, né? É só o piso. É verdade. Quer dizer,
Hambúrguer. Um hambúrguer também, mas enfim, depois. Agora a casa 13. A casa 13 ganha um hambúrguer, então eu ganho 15. Ou você ganha esse hambúrguer aí também? Qual? Não, você tá 2 de distância, você só diminui 1, né? Não chego lá. Então você não chega lá. Então ganhei esse hambúrguer aqui. Um hambúrguer, um hambúrguer. É, a casa 16 é sua também, né? Sim, você não tem um hambúrguer. Não, afeta, ah, não texto. Não. Okay. Então é um hambúrguer e um negócio da... Quanto que eu falei? É 20, 18... Não, agora é menos. Mais... 20, 18 mais 5 dá 20... 14 mais 9, 23. Eu dou 23 mais 11, sim, dá 34. Sim, de novo, exatamente. Dá 34. Pronto, e o Ramiro limpando o banco. Devolvi um, vai. Pronto. E essa aqui também comeu. E você também come. Metendo a mão no jogador, no tabuleiro do outro jogador. Então devolve uma pizza aí. Já tiraste? Já. Devolve uma pizza, devolve dois hambúrgueres. Dois hambúrgueres? Isso. Aí é um aqui, um aqui. Não, esse aqui eu nem fiz ainda. Ok. Eu estou fazendo agora. A gente tá... Ah, não, pay waitresses que eu esqueci. Então eu recebo 10 as waitresses, legal. Agora sim a gente vai fazer isso que eu tô fazendo. Marketing. Então eu já fiz o marketing dessa aqui que acabou. Esse meu cara aqui volta pro meu pool. É, Coca-Cola também, por favor. Ah, não, desculpa. Perdão. Volta tudo porque eu estou fazendo besteira. Essa é a número 1. Ok. Então vamos lá. 1, 2, 3, dá 6 hambúrgueres, por favor. Não, chega a todos. Ah, é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 hambúrgueres. 12? 12. É duplicar. Eu quero que seja duplicado. Agora vai começar a palhaçada, né? Coloca aí, vamos pondo. Dois hambúrgueres, casa satura com 3. Por isso que eu tive que voltar, porque... Tem limite. Tem limite, exato. Falta uma só. Então, beleza. Isso aqui já foi. É, agora nós temos uma daqui ainda. Então é uma, duas... É, qual que era o número? 10, antes das suas. Uhum. Então saturou todas as casas do Ramiro. Jogo animal. Tá. Agora essa aqui não tem efeito, essa aqui não tem efeito. Essa minha aqui, então... Aí ela coisa para assim? Assim. Inclusive, eu esqueci de colocar o carinha para trabalhar, né? Esse aqui, ó. Ah, não, esse era o Billboard, era esse cara aqui, ó. Ele, pronto, saiu do trabalho. Esqueci de pôr, ainda bem que eu não usei o cara, imagina se eu uso ele de novo. É, beleza, então saturou todas as casas. E a sua 13 não tem espaço. Pronto. Agora, a gente recolhe tudo. E vai de novo. E começa de novo. Olha só, então vamos lá. Esse jogo é foda. Por isso que eu falei, esse jogo acaba com relacionamentos. Vamos lá, atrevido. 1, 2, 3. Tem que pagar salário. Ah, eu tenho que pagar 5 já. 2, 3, 4, 5. 6, tem que pagar 30 de salário. Nossa, que porrada, meu. Vou voltar aqui, então. 3 pra esse, vai lá. Yes.
É, esse aqui tá trabalhando, né? Tô viajando. Vou usar o cara de novo. Pronto, tá aqui. Pronto. Vamos? Então não tenho zero. Tava aqui só perdido no meu. É, live de jogo de tabuleiro complexo é uma merda porque é todo mundo quieto, né? Não tem uma música, não tem nada. Não. Vou colocar me cantando aqui. Então fica falando besteira, porque não dá pra conversar e pensar ao mesmo tempo. O trainer. Quero evoluir este senhor. Estou a pôr para aqui. National Recruiting. Nossa, eu já tinha metido no Luxury Manager nessa, que não tinha. Não tinha como, não encaixava. Pronto? Tá. Quanto você tem livre? Não tenho. Então também não. Então você escolhe. Ah, não, eu escolho. Não, você escolhe, sou o primeiro. Não tem. Então, duas Recruiting Girls. Três, acho que. Mais três. Vou buscar trainer. Kitchen trainee. Tá. Não, desculpa. Só um trainer. E um management trainee. Ok. Então, agora vou treinar os meus employees. Tem um trainer. Merda, agora que eu vi que não tem acesso. Este meu kitchen trainee vai ser treinado para pizza chef, uhum, pelo guru. Devolveu o trainee? Sim. Eu vou treinar. Desculpa. O meu campaign manager. No management trainee. São muitas emoções, né? É para campaign. Quanto tempo já? 1h20. Tá, train está. Initiate, get food and drinks. Get. Então, tenho 3 pizzas. Tá. Tenho. 1, 2, 3, 6 hambúrgueres. 6 hambúrgueres, exatamente. Foste buscar o outro chefe de. Pronto? Uhum. É isso? É isso. Tá legal. Então vamos lá, vou colocar um jardim. Cadê os jardins? Dá um jardim ali, por favor. Aliás, vou fazer na ordem, né? Não vou contratar ninguém. Vou treinar esse meu cara aqui pra virar o. 1, 2, 3.
CFO. É, contratei, agora vou produzir 8 hambúrgueres, por favor. Não sei se há 8 hambúrgueres aqui. Se não tiver, me avisa que eu pego um negocinho ali. 5. Não. Não? Não há 2. Dei. Não, só. Só. Pronto, 8 hambúrgueres. É, vamos lá. E onde eu vou colocar o meu jardim? Agora eu tenho que parar pra contar. O Ramiro, ele vai bater... Eu vou tirar já outro... Hã? Ia ter pra tirar... Não, ah, não precisa. Daqui a pouco vai voltar todos aqui. Eu devia ter metido o Luxury Manager antes, mas não dava. Onde eu vou pôr esse jardim? A primeira casa que vai é a 4. O Ramiro tem 1, 2, 3, 4, 6 hambúrgueres. Então ele cobre 2 casas de 3. Vai a 4, a 7 vai ele, que eu não alcanço. Então ele vai perder um hambúrguer, então ele vai cobrir essas 2 casas. Ou seja, se eu puser nessa casa aqui, tá tranquilo, porque ele não vai ter mais hambúrguer. Pronto. Agora é isso, vamos comer. Vamos. Casa 4, quem come? Você, né? Eu acho que sim. Está em 0 e o teu preço é 9, né? São 18, mais 50, 27. E essas 3 aqui, né, que foram. Agora casa 2, perdão, era a primeira. A casa 2, você chega nela? Não, você não chega nela. Não chego. Não, você tem. Chega na 7, então. A 2 era eu, né? A 2 sou eu, então eu dou 2 hambúrgueres na 2. Sempre comendo bola. 2 hambúrgueres na 2 me dá 30. 1, 2, 5, 30. Deixa eu já te trocar aqui. Beleza. Então a casa 4 já foi, também não tem dúvida. Casa 7, você é o único que chega, ou seja, você é obrigado a vender ali. Você vai vender 2 ali, você ganha 27 de novo, né? É onde? Aqui na 7. Eu cheguei? Sim. E... eu não chego. 50. Na verdade, eu só tenho 3 casas, é ridículo. Esse tabuleiro ficou uma merda. Pois, eu tenho que produzir aí. E o mais chato é que, não sei se já viste, mas se precisares de comida, de bebida, não chegas lá. Ah, nem. Tanto que eu nem perdi tempo com isso. Acho que eu peguei o Aaron Boy, mas só pra caso eu precisasse. Que nem você fez, né? Beleza, casa 7, então você que vende. Você vai vender 2 dos seus 3 hambúrgueres ali e ganhar mais 27. Não é isso? É menos. 9,9 é 50%. 18. Ah, sim. Pronto. Nossa, quanta grana, Ramiro. Tá louco, vai quebrar o banco aí, não. E no final, quem tem mais dinheiro ganha, óbvio. Então se eu quebrar o banco agora, por exemplo, o senhor Ramiro tinha mais dinheiro, que com certeza ele vai ter, eu acho. Liga aí. Então sou eu, agora que você não tem mais hambúrguer, não precisa nem mais discutir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6 hambúrgueres vezes 15, né? 4 vezes 15, 60, 90. É isso? Que merda, tudo isso pra ganhar 100 reais. Ah, não. E aqui são 6 hambúrgueres. O que eu tô fazendo, cacete? 6 hambúrgueres, não, são 9. Do 90 a 105. Tem o dobro aqui, tem um jardim. Né? Então eu peguei 105 que eu peguei. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vezes 15, 105. Então é isso, esses 3 aqui foram... 3 aqui foram, tem que tirar 6. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 8, 6. Vai sobrar 2 aqui ainda. Pronto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. Pagamos, compramos tudo isso. Ganho 10 dinheiros das empregadas de mesa. 100 das garçonetes.
E é isso. Agora tem que fazer o marketing, né? Uhum. Esse aqui já foi, não tem que estar fazendo ali. Ah, e a casa 18 ninguém chega, né? Acho que não. Tá bom. Então, na casa 18 ninguém chega. Vamos lá, marketing número 1, então vão. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1. Isso é 1. Isso é 1. E é isso. Depois, pisa. Pisa. Pisa, certo? Por que há bocado foram 3? É? Ah, é porque tinha aqui esta. Isso. Isso aqui. Então é isso. Não precisa jogar nada fora. Precisa pagar salário agora. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 5, 30. Desculpa, tem que fazer mais. Demora pra cacete. 2, 3, 4, 5, 6. 6 são 15. Ah, o range ali, é. O range desse aqui é 2, esse aqui não tem range, esse aqui tem 3. É. Isso. Comecei a escrever aqui uma pizza por causa da minha produção. Silêncio, silêncio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Difícil, não está fácil. Já tem muita gente aqui. Pizza cook, burger cook. Nosso pizza chef. Aqui ao lado deste. Isto aqui faltam 2 destes. Paciência, tá difícil aqui, eu não tô conseguindo encadear direito as coisas.
Pronto. E? Ah, isso aqui sai, né? Já foram. Tem só mais três agora. Eu não tenho nenhum livre. Viajar. Espera, não, este aqui não quer. Que não... Eu também não. Então, beleza. Vai continuar assim? Sim. Não vai você. Recruiting. Recruiting girl. 3. Acho que tem aqui muitos kitchen trainers. Nossa, esse mapa tá uma merda, meu. 3. Então, ok. 3 management trainees. E agora tenho... desculpa. Sim, isso. Não era nada. O management training que eu não queria criar um destes. Então vou usar o meu guru para treinar o meu marketing training e o brand manager. Ah, vai me foder com o avião também. Vai meter pizza nessa merda. Ai, caceta! O aviãozinho a voar. Vou... treinar, tenho dois trainers, vou treinar os meus dois kitchen trainee em burger cooks, recruiting, train, initiate marketing campaigns, tenho aqui o meu campaign manager que vai pôr aqui uma caixinha do correio, aqui assim. Ah, tá, beleza, é pra todos, né? Isso vai fazer qualquer merda. Ah, é. É igual, né? Não, sim, mas... eu me confundi, eu achei que você ia pôr no billboard. E este sai daqui. E fica ali na 10 pra sempre, quer dizer, você caga com minhas casas. Né? Eu posso trocar aqui pelo 9, desculpa. Não vá. Casas, não vá. Cagou minhas casas, acabou. Vou jogar fora tudo que eu fiz, o Ramiro vai ganhar essa merda. E vou. Limão. Eu preciso de limão. Uma limonada. É só para foder, né? Preciso de uma limonada. Estava aqui, acho que era dos teus. É, que eu tirei aquela hora. Acabou! É isso. Não, o Ramiro está... tá ferrando tudo aqui. É, queimar pessoal. Nada pessoal, né? Aí produz. Esqueci-me de. Get food and drinks. Ora, eu tenho 8, 11 e 3 hambúrgueres. Não, 4 hambúrgueres. Tens aí um coisinho para pizzas, que isto começa a ficar. Pega esse. Não. Põe uma só no 10. 10. Então, se tiver. Põe duas, né? Pra marcar o dobro. E 4 hambúrgueres. Puta que pariu. Posso ir? Pode ir. Bom, vou treinar esses três aqui pra virar o meu Regional Manager. Ai! O que é que faz o Regional Manager? Ele coloca drive-in e coloca outro restaurante. O que é um drive-in? O drive-in é um restaurante com porta em todos os lados. Se ele encostar na rua, ele pega do outro lado também. Vou colocar uma casa.
Você não consegue pôr coisa ali, não. Você consegue aqui. Um, dois. Ah, se foder, foda-se, dane-se. Tô cansado de pensar. Pronto. Colocar ali essa casa que eu não alcanço. Já treinei os três. E pronto. Vamos comer. Casa 2. Primeira é a 2. Ah. Ela quer 2 hambúrgueres. Você é mais barato, mas eu tô mais perto. Tem já desconto, exato. Aquela tenho... hora acho que a gente fez errado, não? Eu que vendia para 2, né? Acho que só fizemos para estas, não foi? Acho que não chegamos a vender para esta. Não, você não chega na 2, é verdade. Eu cheguei na 2 e eu não consigo vender porque... Ai, fiz merda. Eu vendo mais 2. Não produziste as tuas. Eu vendo mais 2. Puta, mas aí cagou todo o meu jogo, né? Eu vendo mais 2 e ganho mais 30, né? Só que aí eu fico sem pra essa rodada. Bom, enfim. Não foste produzir. É, né? eu não produzi porque eu achei que tivesse muito. Dane-se, paciência. 1, 2, 3, 4, 5, me ferrei. 2 de novo, então eu pego esses 2 aqui. Como esses dois, ganho mais 30. Não, mais 30 mais... mais 15, então mais 30 de novo. Peguei, devolvi 20, beleza. Aquela casa ali na... Não, perdão. É, tem que devolver 15. Porque não tinha CFO na outra rodada. Então beleza, essa casa já foi. Agora é a casa 4. Você vende na casa 4? Sim, porque tá mais perto e você tem o preço. Então conta aí quanto é que eu tenho. São 9, mais 9, 18. 27 de novo, né? Não, sim. É isso. Mais 50%. Mais 50%. 40. 38, né? 27 por 2, 13. 50. Sim. É porque é quanto que dissemos? É, 43, não 50. 27 mais 3? 23 mais 17, 40. Isso. Acabando a grana. Beleza, isso aqui já foi. Agora casa 5, 6, 7. Casa 7 você chega? Chega. Então você que vende nela. Mas não chegas. Eu não chego. Casa 7 é sua. Ok. Então mais 2 na casa 9, 7. 9, são 18, 18, mais 9, 9 27. 27. Os dois foram casa 8, 9, 10, 11, 12, casa 13 é minha. Eu tô mais perto. Você tá 1, 2, 3. 1, 2, 3, é exatamente. 3 menos 1, 2, eu tô a 1. Então eu ganho. É 30, 45, né? 2, 3, 4, 5, 2, 2, casa 14, 15, 16. Casa 16, quem vende? Você, eu não tenho nada. Então é 40, 40 mesmo, né? 40. Vai falir o banco. 15. Ah, faliu já. Pega tudo pra você e beleza. E você vende essas. E. Posso que o dinheiro acabou depressa? O quê? O dinheiro acabou depressa. Acabou depressa porque você tá com todo ele do teu lado. Não, eu não tenho quase voltas de 50. Só tem uma, pô. Tem as outras. Estão aí? Não, só tenho uma. Ah, não, eu tenho 3. Ah, sim. Tá, mas você tem um monte de 10, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 250 só. 180. Você não precisa nem contar, né? 280 já ganhou. 1, 2, 1, 2, 3. Não, ainda havia mais 100. Havia 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu tenho 100. 280. 250 eu tenho. Ah, sim, não. Custo 5. Você tinha 600 no banco? É, mas foi. Você tem 350. 180, 190. Você ganhou. 300. 100 a mais. E 50. Não foi muito. Não. Então, 100 a mais. 500 mais 100. Porque havia os 100 iniciais. 600. Exato. Exato. Se eu tenho 250. Ah, já tinhas contado. Só vou 350. Ok. Porque eu tenho muitas de um. Tenho sim. Aqui. Tu ganhaste por menos do que eu esperava. Mais uma rodada ou outra.
Se tivesse metido mais os teus 100, era capaz de... Não sei que agora tinha aberto aqui a... Sim, aí ia foder tudo. Se ia acabar com as minhas casas, eu não ia ganhar mais nada. Mas só chegava a estas. Não, eu ia botar uma casa... Eu ia botar um restaurante aqui, ok? Eu pegava aqui e aqui. Se que aqui... Aliás, é... Na verdade, o ideal teria sido fazer isso, né? Que eu punha um restaurante aqui... Não, não dava também, não dava, esquece. Também. Eu ia colocar o restaurante aqui. Eu atendia esse aqui com esse... Não, não dava também. Aqui já... Ah, este aqui não... Pois... Tinhas é, puta idiotice, eu pensei, na verdade aqui, eu pensei... Tinhas por aqui, aqui é o seu. É, ideal. Então, aqui, né? Eu devo ficar longe de você. O restaurante aí é o ideal, porque... Ah, é verdade, foi isso então, é verdade. Aqui assim, é, isso mesmo. Porque eu tava pensando na porta do outro lado, que é o que ocorre. Então, é verdade, eu atingiria todas as casas, essa era a ideia. Mas o drive-in, como é que é? Não, não sei, é só... Não liga nas coisas, né? Você abre o novo, não liga. Eu acho que não importa mais onde está a porta, entendeu? Você pode pôr em qualquer lugar. Só que tem que encostar, né? Sim. A ideia era essa. Bom, é isso. Boa, Ramiro, muito bem. Melhorou bastante desde a última semana. Tive a treinar em casa. É, então, na última semana o que aconteceu foi o seguinte, Lógico, eu já joguei. A gente já tinha jogado esse jogo fazia alguns anos, juntos, nós dois. Mas fazia muito tempo que a gente jogava, desde a Copa do Mundo. 2018, faz tempo. Vou guardar o dinheiro aqui, eu só vou contar. Aí, na semana passada, eu não falei nada e fui e peguei esse rádio aí. Né? Só que como o Ramiro e a Bala não estavam totalmente dentro do jogo, eles não perceberam. Quando eles perceberam, já tinha sido muito tarde. E eu botei um gerente de luxúria, esse cara aqui, essa mulher aqui. Gerente de luxo. Que ela dá mais 10 em cada produto. Que é o que eu falei, puta, devia ter feito. Só que eu não ia conseguir encadear o que eu fiz sem colocar, colocando. Foi comer bola. É que live é foda, né? Ficar prestando atenção em mil coisas, prestando atenção no jogo. Não dá pra ficar quieto, parado, pensando, né? Em silêncio. É mais fixe quando com mais pessoas. É, com mais pessoas com certeza é legal. Porque aí é uma putaria só, né? Cada um faz o que quiser e acaba destruindo todos os outros planos. Mas enfim, o que aconteceu foi, eu coloquei isso aí, eu tava ganhando 100, quanto que era? 135 por casa. Então imagina, o que eu fiz aqui agora, que eu joguei vários gerentes de desenvolvimento, então eu criei várias casas com jardim, coloquei jardim em todo mundo. E eu tava ganhando muita grana por casa. Aí meio que acabou o jogo assim em 3 casas das 8 que eu tinha. Que eles demoraram pra perceber e não conseguiram fazer isso que ele fez agora, de colocar alguma coisa ali pra estragar, né? Se bem que provavelmente, Ramiro, era número 9. É, ia saturar antes, viu? Duas desta. E uma daquela, ia ficar com 2 hambúrgueres e uma limonada. Pois, mas tu não tinhas acesso à limonada. Ah, não tinha acesso? Não, porque as limonadas estão aqui. Eu ia precisar de 2 rodadas para pegar, exatamente. E você pegou o Zeppelin, que é o único que consegue... É, vai a todo lado. Pra ir pra todo lado, exato. Não precisa de rua. Eu nem usei meu original manager. Bom, deixa eu separar as cartas. Você tá com o dinheiro aí? Sim, já tá aqui, mais ou menos. Ó, 5. Os 3 estavam aqui. 10 estão aqui. Os 50. First to lower. Agora eu vou desligar, senão a gente vai ficar os próximos 20 minutos aqui arrumando o jogo. Bom, valeu quem viu aí. Quem não viu, fica pra próxima. Veja no YouTube. Veja no YouTube, exato. A gente vai guardar aqui, não vai ficar gravando os 10 minutos guardando aqui. Bom. Exatamente, veja no YouTube, qualquer coisa vocês escrevam aí. Se eu fiz alguma coisa errada, me avisem, por favor. Obrigado e até a próxima. Falou.